Já se inscreva no meu canal, já deixa aquele like pesadíssimo. Então, galera, vou lavar meu carro ali na ducha ali, né? E vamos ver como é que vai ficar. Segue o plano. Grava a ducha lá. E é isso aí, irmão. Tem um Celtinha também, igual ao meu, só que é prata. Vixe, cheio de buraco, hein? Tem que devagarzinho. Ó, o chão é top, hein? Olha, você vê o cara lavando de boa na duchinha. Então galera, aqui é o Parque Sabiá. Eu vou dar uma lavada no carro, ver a sensação da água caindo ali. Deve ser massa pra caralho, velho. Mas é isso aí. Vamos lá. Será que eu tô atrapalhando? Ué, entendi o cara. Você deixou ela de lado pra falar com seus amigos sobre as suas coisas chatas. Ela deu pra eu me aproximei, porque eu me fui conhecer a sua falha. Ela estava ali sozinha, querendo atenção, e eu vim pra conversar. Você deixou ela de lado, vai pagar pela mancada, pode acreditar. É, galera, agora. Ixi, vai dar rede. Eita. Vamos ver, né? Vamos ver se ela vai voltar de novo. Isso. Bora, bora. Não é possível que ela vai voltar de novo. Agora foi. Bora, galera. Deixa aquele like no vídeo, já se inscreva e seja muito bem-vindos ao meu canal. Então, galera, hoje eu dei um rolezinho aí de leve na cidade, lavei meu carro na ducha e tô muito feliz aí com o meu parceirozinho. E quero agradecer aí a todos os inscritos, continue se inscrevendo.
deixa o like nos vídeos, me ajuda a fortalecer o meu canal aí, galera. Tamo junto aí, no dia a dia, gravando vídeos, postando, e é isso aí. Dá uma força aí, deixa aquele like pesado e já se inscreva. Então é isso aí, galera, tamo junto, é nóis. No dia seguinte. Bom dia, felas. Hoje, sabadão, é dia de fazer uma refeição top. Acordei cedo hoje, não sou muito acostumado a acordar muito cedo, cedo demais, né? Já acordo na semana, né? E vou fazer aquela refeição, vou ali comprar algumas coisas ali para me comer. E passando aqui, olha o que está na minha garagem. Saca. Ah, top, hein? Essa XRE 300. E ali tá o meu mosquitinho. É isso aí. Olha quem vem me acordar hoje. Olha a cara disso. Então, galera, eu vou ali fazer minha refeição. E mais tarde, dar uma dormida de novo. O morcegão tá aqui, né? O morcegão tá top, mano. Olha pra você ver. E é isso aí, galera. E vou ali fazer minha refeição, vou comprar. E mais tarde, tamo junto. Mais tarde tem mais vídeos. E é isso aí, tamo junto, é nóis. É, fellas, vou ali comprar a refeição ali pra minha dieta. Que vento. De manhã cedo, já tá na ventania. O solzinho já tá batendo, mas tá frio. O caminhão do lixo tá ali. É isso aí, galera. Tamo junto. Já se inscreva no meu canal, deixa aquele like pesadíssimo. E é nóis. Caraca, fellas, tem quem tá de máscara. Esqueci a máscara, velho, nessa pandemia. Foda, hein? Vou ali pegar ali, daqui a pouco eu volto. Pronto, fellas. Já coloquei minha máscara. Agora, nos lugares, só pode entrar de máscaras. É porque a pandemia tá aí e a galera tem que respeitar, né? E olha quem vem me acompanhando. Olha só. Tá, sai. E eu vou lá comprar o que eu queria comprar. Cachorrado tá me seguindo. Mas é isso aí, galera. Então, isso. Deixa aquele like pesadíssimo aí no vídeo, tá ligado? É nóis.